Veículos, alô Sorocaba e alô Votorantim, pois nós estamos aqui na Pedro Augusto Rangel, que sobe para Vila Nova, com a Otávio Augusto Rangel, para você que vem de Sorocaba. Cinco grandes ofertas aqui, é Vila Veículos, na tela do Compre Alto a partir de agora. Para começar, bem demais, ofertas Vila Veículos Celta. Hoje é The Day Celta, o dia do Celta. Esse é o único dono, são quatro pneus novos. Tá lindo, vermelho 2010, nosso primeiro Celta aqui, Vila Veículos. Olha a oferta, gente, tá na tela, 17.900. É dia de Celta hoje aqui, Vila Veículos em Votorantim. É vermelho, mais um carro vermelho, mas esse é 2005. Super conservado, motor 1.4. Pequena entrada, mais 48 de 499. 499? Cabe no seu bolso. Valor à vista é 14.900, uma super oferta. Mais um Celta na tela aqui, Vila Veículos. Hoje você vai levar o seu. É o Celta Super Preto 2005. Limpador traseiro, vidro elétrico, pequena entrada, mais 48 de 499. Cabe no seu bolso, sim. Olha a oferta à vista. 14.900. Dá uma olhada só no detalhe desse carro. É mais um Celta Flex. Esse é Flex, é vermelho 2007. Tá completinho, completinho. Pequena entrada, mais 48 de 598. O valor à vista, 17.900 na tela do Compre Alto. E para fechar, o Palio HLX 1.8 Flex Prata, o ano 2005, completíssimo. Entrada, mais 48 de 620. É um lindo carro e o valor à vista, 18.900. É um Palio Prata bem bacana, tá aqui esperando você. Das cinco ofertas que você conferiu, quatro são Celta. Esse é um deles aqui, vermelho. Coisa linda! Vem buscar o seu. É Vila Veículos, o telefone aí no rodapé do seu vídeo com o endereço. Fica aqui bem pertinho, cidade de Votorantim, entre a Pedro Augusto Rangel e a Otávio Augusto Rangel, entrada para Vila Nova Votorantim. Vila Veículos, para você fazer um excelente negócio.